Fala, nação tricolor, como é que vocês estão nessa liderança e na expectativa de pegar o Fluminense em casa com um montão de ingressos vendido, ou seja, mais um domingo de casa cheia e de festa, se Deus quiser. Deixa eu falar os assuntos desse vídeo, você decide se fica até o final. Vou falar primeiro dos meninos, das joias da base que foram emprestadas. Lucas Fernandes, pois é, Lucas Fernandes foi emprestado, Paulinho Boia e Lucas Cal. Vamos falar do Everton, que tá lesionado, e do Hudson, que já não preocupa. Vamos falar das dúvidas do Aguirre para esse jogo, que tem pelo menos 3 desfalques, e o que aconteceu nos treinamentos dessa semana. Vamos falar do Lisiero, que enquanto estava suspenso na semana passada, ele foi liberado para tirar o passaporte italiano, e todo mundo ficou assim, será que vai ser vendido? Já vou contar sobre isso. Vamos falar também do presidente Leco, que deu entrevista, falou de Rodrigo Caio, falou de um montão de coisas, fez uma piadinha ali, que faltou um pouco de carisma, e falou sobre Renova Aguirre, que vocês sabem que a gente já tá nessa campanha. E por fim, eu vou falar desse cara aqui, ó. Eu vou falar desse cara que deu a volta por cima, vou falar de Reinaldo, que fez uma live linda lá no SPFC TV, falou umas coisas muito legais da carreira dele. Fica aí, só que antes, dá um like aqui embaixo nesse vídeo, like de liderança, tem que chegar na liderança, tem que chegar. Deixa aí nos comentários, participa comigo as perguntas que eu vou deixar e se inscreve nesse canal. Fica aí. Galera, eu tenho que começar com um assunto que arrepia, com um assunto que emociona, que vem do fundo do coração. Esse cara, King Naldo, Deus salve o rei. Minha mãe tá querendo essa foto aí, ela falou, eu quero essa foto. Olha essa frase que ele disse na live do SPFC TV. Ele falou, hoje eu faço uma jogada e gritam meu nome. Quando anunciam o número 14, eu chego a arrepiar lá do vestiário. Passa um filme na cabeça, porque antes era só vaia. Levante a mão e atire a primeira pedra se você nunca vaiou o Reinaldo no Morumbi. Eu duvido! Hashtag nunca critiquei. Vou relembrar um pouquinho da carreira dele que ele falou lá na live. Ele que veio do Sport, já não fazia uma boa temporada, chegou em 2013 na luta contra o rebaixamento. Ele estreou contra o Corinthians, o Paulo Autuori, que deu a primeira chance de Reinaldo aqui no São Paulo. E aí veio o Muricy e pasmem, Muricy novamente mudando a história do São Paulo. Foi o Muricy Ramalho que pediu para o São Paulo renovar o contrato com o Reinaldo naquela época de 2013. Aí ele lembra de 2014, que a gente ficou em vice-colocado no Brasileirão. E depois em 2015, que já não foi um ano muito legal, chegou o Aidar, as coisas mudaram e ele foi emprestado. Só que ele começou aí, ele arrepia, né? Ele arrepia, ele emociona todo mundo. Ele disse que quando ele foi emprestado, o plano dele, Chapecoense, Ponte Preta, sempre foi voltar para o São Paulo e fazer história. Ele disse que ele vê todos os dias lá no CT o quadro do conterrâneo dele, que é o William José, que ganhou a Sul-Americana aqui, fez uns gols da hora, o William José, né, em 2012. E que ele disse que o sonho dele é ter um quadro também com um título lá no CT e fazer história, que mesmo com esses empréstimos todos, esse sempre foi o objetivo dele. Reinaldo, olha, que a profecia se cumpra e você consiga esse ano ter um quadro seu lá no CT para marcar a história no São Paulo. Parabéns pela volta por cima, que hoje você é o nosso king, é o nosso rei. Muito obrigada por voltar e fazer história. Vamos relembrar do gol contra o Ceará, que olha, o cara chamou a responsa e foi para cima. Eu tive a felicidade de fazer uma linda jogada ali, achar o Diego. Pô, tem meu especial no pique, cara. E o Diego achar o Bruno Pérez. Galera, dois assuntinhos rápidos. O primeiro, o Hudson, que no jogo retrasado tinha saído mancando, ficou todo mundo meio preocupado. Passou por ressonância magnética, lembrando que São Paulo tinha passado por uma sequência de viagens sem parar. Ficou quase 15 dias viajando, nem treinou direito, mas tá ok, o Hudson não tem lesão. Inclusive, ele passou por uma entrevista essa semana, perguntaram pro Hudson assim, falou, olha, qual dos times aí no Brasileirão você acha que é mais rival do São Paulo?
E ele foi bem humilde, ele citou o Atlético Mineiro, citou o Inter, citou o Flamengo, citou o Grêmio, citou o Palmeiras. Falou que tem muita gente de olho nesse brasileiro e só lá nas últimas 5 rodadas que a gente vai descobrir realmente quem tá lutando por título, porque tá tudo muito embolado. Realmente, acho que todo mundo tá enxergando assim. O que o São Paulo tem que fazer, segundo o Hudson, é a sua parte. Concordo com você, Hudson. Valeu, não preocupa, já está à disposição do Aguirre. Agora, quem preocupa... Já estava suspenso para o próximo jogo, porque levou o terceiro cartão amarelo, é o Everton. O Everton sentiu, né, no jogo contra o Ceará, passou por ressonância magnética e realmente estiramento na coxa esquerda. Mas olha lá, São Paulo mudou muito, porque antigamente você ia lá no Refis, fazia meia hora e tal, ia para casa e descansava, não. O Everton tá acordando todo dia bem cedinho, vai pro Refis e é o último a sair. Tempo integral de recuperação para voltar cada vez mais rápido. Tem aí previsão de umas 3 semanas, pode ser que antes, pode ser que depois. Mas ele tá dando tudo para voltar o mais rápido possível. Ele que foi um jogador importante. Se você lembrar, a estreia dele foi no primeiro turno contra o próprio Ceará. Ele participou de 13 gols em 20 partidas, sofreu 2 pênaltis, deu 6 assistências, o resto é tudo gol dele mesmo. Será que ele é importante pro time? Recupere-se logo, força Everton, coloque aí nas suas redes sociais, invade as redes sociais dele com hashtag Força Everton. Pera, na semana passada o Lizeiro tava suspenso, né? Terceiro cartãozinho amarelo também tava suspenso. E daí o São Paulo liberou o Lizeiro pra ele tirar passaporte europeu, passaporte italiano. Aí ficou aquele diz nas redes sociais que o Lizeiro vai ser vendido, que não sei o quê. Calma aí. Primeiro vamos relembrar que o Lizeiro renovou o contrato em abril desse ano com o São Paulo. Tem contrato até 2023. Ok? Quando renovou, aumentou a multa dele para o futebol brasileiro e aumentou a multa dele para o futebol europeu. Ou seja, se o Lizeiro for vendido, vai ser num valor astronômico, vai ter que valer muito a pena, vai ter que ser um valor assim que você pode depois trazer o Hernanes se você quiser. Vocês adoram quando eu falo do Hernanes, né? Eu tô ligada. Então, ele foi lá, tirou o passaporte italiano e isso aumenta também o passe dele, facilita muito as transações. O Lizeiro já deixou bem claro que o foco dele... é o Brasileirão, mas que existem sim chances dele ser vendido na janela de janeiro. Não é impossível, a janela quando abre, estamos à venda. Infelizmente, o futebol hoje é esse balcão de negócios. Mas por enquanto, até o final dessa temporada, Lizeiro, foco total no brasileiro. Ele que chegou com 12 anos de idade aqui no São Paulo. Pensa se ele não tá afim de ganhar esse título. Você vê que eu vou falando os assuntos? Mas o Reinaldo não sai daqui, porque ele merece, quando merece, deu a volta por cima, foi resiliente, perseverou, vai ficar aqui o vídeo inteiro. Pode, vocês lembram que eu coloquei no último vídeo? Defina em uma palavra King Naldo. Eu os desafio a fazer isso aí nos comentários. Agora vamos falar de uma pessoa que tem menos carisma e é menos adorado que Reinaldo. Vamos falar do presidente Leco, porque agora que tá na liderança, ele reapareceu, voltou a dar entrevista, né? Em entrevista agora, ele falou sobre Rodrigo Caio, falou, olha... não chegou proposta para ele, mas acho que ele ainda tem espaço pro elenco. Vocês podem comentar aí sobre isso aí embaixo, eu não vou falar muito sobre esse assunto. Mas o principal é que Leco falou sobre Aguirre. Perguntaram para ele se o Aguirre vai renovar. Ele que tem contrato somente até dezembro, até o finalzinho desse ano. E o Leco falou que é uma decorrência natural pelo excelente trabalho que o São Paulo busque o treinador para renovar. E ele disse, eu mesmo cheguei no Aguirre e falou, e aí, vamos conversar sobre renovação? E o Aguirre falou, presidente, calma, deixa eu fazer o meu trabalho e no final do ano a gente conversa. Eu não sei se isso é muito bom, se isso é muito ruim, se eu fico ansiosa. Por enquanto eu vou tentar nem pensar nisso, vou pensar só no brasileiro, que eu acho que é isso que o Aguirre tá fazendo. Primeiro ele quer mostrar um bom trabalho, depois prepara, que pode ser que ele pede aumento salarial, né? Com justa causa. Já que ele reapareceu, ele, presidente Leco, foi entrevistado lá saindo da Federação Paulista de Futebol, que estava elegendo seu novo presidente. Já que ele reapareceu dando entrevistas, o presidente Leco, na saída da eleição presidencial da Federação Paulista de Futebol, ele foi abordado e ele resolveu fazer uma piadinha. Eu vou deixar para vocês verem a piadinha do Leco aí sobre união dos clubes paulistas. Acho que não falta união aos clubes paulistas.
E o Corinthians ontem mostrou a quanto ele está desejando essa união, porque ele também se aderiu ao Santos e saiu da Libertadores. Essa é uma piada de hoje, que não é minha, que acabaram de me contar. Galera, fica aqui o convite para vocês quebrarem a cabeça, igual o Aguirre está quebrando, e os jornalistas também. Por que os jornalistas também? Porque o Aguirre está fechando os treinos. Ele não está deixando o Fluminense, nem nós, nem ninguém saber o que ele vai fazer. Por um lado, vocês sabem que quando a gente voltou da Copa, teve uma suspensão atrás da outra e ele soube direitinho o que fazer com esse elenco. Ele tem a nossa confiança. Por outro, estamos todos desesperados porque Nenê, Everton e Jusilei são desfalques certos para domingo contra o Fluminense. E aí? Já começo perguntando para você. Tem lá no spfc.net um monte sua escalação. Desafio você a montar a sua escalação para domingo, que é o mesmo desafio que Jardine e Aguirre estão enfrentando. O São Paulo teve folga segunda e terça, merecida depois de tanta viagem, pelo amor de Deus. Não é à toa que o Everton, né, tá com essa lesão, esse estiramento na coxa. E depois de 2 dias de folga, se reapresentaram na quarta-feira. Os titulares foram fazer preparo físico. Os reservas treinaram com Aguirre, dando uma olhada para ver quem é que ele vai puxar. O restante dos treinos estão fechados, ou seja, vem surpresa para domingo. O coração já está palpitando, mas eu confio no mago Aguirre. Desafio você a ir lá no spfc.net e montar a sua escalação, ou deixa aí nos comentários. Eu vou na transmissão de domingo pegar umas 3 escalações e ler ao vivo, e eu leio o seu nominho também, deixa o seu nome de onde você é. Galera, é impressionante como essa diretoria de futebol do Raí age assim, ó, na surdina, no silêncio. De repente, 3 meninos nossos foram emprestados. O mais pan de todos é o Lucas Fernandes, né? Porque quando começa a ter um desfalque no São Paulo, você já pensa no Lucas Fernandes, que ele já estava completamente integrado ao profissional. Paulinho Boia também foi emprestado e Lucas Caos. Os últimos dois que eu falei foram integrados agora em janeiro de 2018. Chegaram a entrar algumas vezes no Campeonato Paulista, mas não estavam 100% integrados ao profissional. O Lucas Fernandes e o Paulinho Boia foram para o Portimonense de Portugal. Já o Lucas Cal foi para o Vasco da Gama. Os dois primeiros que eu falei têm contrato até o final de 2019. É empréstimo. E o Lucas Cal fica até o Carioca, final do estadual do ano que vem. E aí depois, em ambos, tem cláusula de preferência de venda com valor já pré-estipulado. Ou seja, os caras vão dar raça lá e depois o São Paulo vai falar: e aí, vocês querem? O valor é X, paga ou não paga? E aí depois a gente vai ter novela mais pra frente sobre esses três, vocês já sabem. Só que eu só quero deixar bem claro que esses três não saem daqui sendo apenas joias. Eles saem daqui deixando história. Eu vou contar a história deles para vocês. Principalmente o Lucas Fernandes, que era o nosso camisa 10 do Sub-20. E esses meninos, que em alguns campeonatos tiveram e outros não, deixaram. Libertadores de 2016, Copa do Brasil de 2016, Copa Rio Grande do Sul e Copa Ouro. Essa molecada deixou caneco lá em Cotia. Então, de parabéns pela passagem. Todos eles chegaram aqui ao torno de 13, 14 anos. Paulinho Boia, inclusive, colocou nas redes sociais dele que chorou, que foi muito difícil tomar a decisão mais importante da vida dele aceitando o empréstimo. Porque o São Paulo Futebol Clube não só o formou como jogador, mas o formou como homem. E que ele tá indo embora para se profissionalizar no futebol, mas que o coração dele fica e que ele espera um dia voltar. Tomara que você volte mesmo com seu futebol lá no auge. E ganha uns títulos aqui, ó. Dê volta por cima igual o Reinaldo deu. Deixa a sua marca aqui novamente, só que no profissional. Muita boa sorte pros três lá no futebol europeu e pro Lucas Cal no Vasco. Galera, eu já ia esquecer, mas a minha mãe não me perdoa. Hashtag chama mãe, e ela chamou mesmo. No domingo tem transmissão de São Paulo e Fluminense. Pra quem vai pro Morumbi, ok, leve sua energia, seja pé quente lá no estádio. Mas pra quem não vai no Morumbi, já sabe que a partir das 15h04 estaremos ao vivo com a narração do jogo. Você sabe que estarei eu lá, Felipe Sandré, pé quente, e o tabu do Fúria com o pé frio dele. Mas agora a gente vai quebrar o tabu igual ele quebrou contra o Flamengo. Ele tava lá no São Paulo e Flamengo, então eu tenho certeza que vamos conseguir contra outro time carioca mais 3 pontos com o Fúria lá. A Lari também vai aparecer, deixar os comentários dela e o palpite dela pro jogo. E você já sabe, se tiver vitória,
Depois de tantas rodadas, eu vou pagar o mico, vai ter o Dança Laila. E é você que escolhe a música que eu vou dançar. Deixa aí nos comentários que música que eu fecho a transmissão dessa narração dançando. Eu já estou aqui me preparando no coração, porque, pelo amor de Deus, minha mãe tinha que lembrar que eu vou dançar. Mas eu não vou dançar agora, não. Você vai ter que assistir no domingo, se quiser ver, eu pagando esse mico. Enfim, segunda-feira tem mais um vídeo de notícias. Deixa aí que música que eu danço. Deixa aí as suas perguntas que eu te respondo na segunda. Se Deus quiser, mais líder do que nunca, com mais 3 pontos na tabela. Beijo do líder!